Depressão, epilepsia, ansiedade, insônia e psicose afetam a vida de milhares de brasileiros. E muitos não têm a resposta esperada aos medicamentos ou apresentam efeitos adversos. Para colaborar com o tratamento individualizado, o Amaral Costa realiza o painel farmacogenético, que oferece a dosagem mais adequada para o paciente, evitando assim reações adversas decorrentes da droga. O teste permite identificar o perfil farmacogenético do indivíduo em relação ao uso de psicofármacos. Para solicitar o exame, seu médico precisa pedir os testes individualmente de acordo com a sua necessidade. Painel farmacogenético é no Amaral Costa,